Buenos Aires, idioma? Tenho, tenho sim. Tá saindo quanto? É R$18. Espanhol, né? É, espanhol. Você pode dar uma olhadinha? É uma só. Não, mas é espanhol 1? É espanhol 1, é. Quanto que tá saindo? É R$18. Essa... Mas era da Buenos Aires. Era Buenos Aires, é. Isso aqui é a... Bom, qualquer apostila, né? É. 18, né? Isso aqui já é outro estágio, né? Aí você, aqui é para um, aqui hoje? É, me parece que sim. Cada semestre, né, vai mudando, né? Mais três, né? Cartão? Eu não estou trabalhando com cartão, não estou trabalhando no momento, né? Mas, se vocês quiserem... Cara, eles dizem, é de graça, né? Tá bom. É de graça também, eu, assim, não que eu vou discordar totalmente, mas eu acho assim, é uma oportunidade, né, de... Porque esse aqui eles falaram que o livro eles recebem, isso é história do coordenador, eu também não sei, né, que eles recebem o livro. Se for pedir para o aluno comprar o livro, sai mais caro também, né, então é uma maneira de... Se quiserem eu faço, olha, que dá para fazer assim, R$17, porque a gente aqui também não ganha quase nada. Poxa. Na verdade a gente está repassando, né, isso aqui, porque a escola não pode comercializar lá, né, é proibido. Então ele precisa ter um ponto de venda para poder fazer isso. Fazer, né, o comércio. Aí a gente fez essa parceria com eles, né, a gente só repassa. Mas a gente também não ganha quase nada, sabe, então eles que determinam o preço, né.